dia a todos os amigos do site do Instituto Clínico Rede de Oliveira que nos acompanham em mais essa caravana Terra de Santa Cruz, em defesa do Brasil, em defesa do desenvolvimento verdadeiro, normal, dessa grande nação que está sendo ameaçada por mais um monstro chamado ambientalismo radical, que a pretexto de preservar a natureza, quer congelar a produção, quer impedir o verdadeiro desenvolvimento do agronegócio, quer impedir o desenvolvimento do país e quer socializar a terra. O Estado dizendo onde que se deve produzir, onde que não se deve produzir e cerceando o direito de propriedade. E além do mais, como nós vemos no novo Código Penal, colocando o homem abaixo das plantas e animais. Pelo novo Código Penal, um homem poderá ser preso 12 meses por abandonar um animal e apenas um mês por não prestar socorro a uma criança. Isso é uma desproporção, isso é contra a ordem imposta por Deus na criação. Para alertar a população a respeito dessa verdadeira psicose ambientalista que os voluntários, os jovens do Instituto Clínico Rede Oliveira estão percorrendo a todo o país para alertar a população e convidamos a todos a acompanharem esta luta através de nosso site ipco.org.br.